Aqui há uns anos atrás, lá nos,
porque era moída na moinha de pedra, coisa que hoje em dia não existe, e era muito mais aproveitada a casca, não é? Hoje em dia as farinhas são refinadas, não é? Então, o pão escuro não existe, não é? Mas tem a menos que tenha um corante para escurecer o pão, não é? Antigamente tinha um gosto especial, mesmo centeio, agora e outra qualidade, assim, não é? Sim, agora é misturado. Tá bom? Sem dúvida nenhuma. Quanto é? 2,20, por favor. 2,20. Matámos a nossa empresa para ser rentável em feiras com produtores, com parcerias com outros colegas aqui atrás de nós. Temos parcerias com Fafiãos, com Repuxar, que são empresas aqui da nossa região de Trás-os-Montes, para que a barraca seja rentável quando nós venhamos para as feiras. Mas principalmente ao mel castanheiro, de urze, rosmaninho, monte floral, silva, temos vários tipos de meios. Produzimos desde Bragança, Vila Flor, Macedo de Cavaleiros, Piticas e Monte Alegre. Temos um mês em todo lado. É uma aldeia chamada Soleira, que pertencemos a Monte Alegre. É mais para norte. E fica aí, ao lado de Vilar de Perdizes. A Vilar de Perdizes. Ao lado de Vilar de Perdizes, entre Vilar de Perdizes. Ao pé do Jepado de Fontes. Sim, sim, sim. Yeah.
anos de cura. Depois temos aqui a alheira, que são muito boas também, tudo produtos caseiros, não é de caça, é de carne de porco e carne de galinha. Temos o salpicão e a nossa choricinha, que eu também vi com a tua. Tínhamos outros produtos também, mas já terminaram, já acabaram. Estava-me a falar dos negócios, que este ano sim, não está mal. Não, estou a dizer que este ano, pronto, começamos de uma pandemia, estamos sempre com algum receio, mas as pessoas estão a aderir bem e já acho que já toda a gente já perdeu medo. E amanhã e depois é um dos melhores dias. Sim, o dia melhor é sábado e o domingo, é isso. Que aldeia é esta? Pereira, perto de Salto. Perto de Salto, sim, fica bem pertinho de Salto. Mas não é você que fabrica as carnes? É a minha mãe, eu ajudo. É? De vez em quando posso. E é você que vem para a feira? Hoje vim sozinho, costumo vir com a minha mãe, mas hoje vim sozinho, que ela está noutra feira. Em Salto, houve lá uma festinha pequena. Mas também é a feira de fumeiro? Não, é uma festa mais pequenina, só que vendem também lá produtos da região. E então ela foi e eu hoje vim para aqui sozinho, mas amanhã ela já vem comigo. Amanhã é dia de movimento? Pois, amanhã esperamos que seja um dia forte, até melhor que domingo.